Fala pessoal, tudo bem com vocês? Espero que seja tudo bem com você. Hoje com esse cara aqui, com o Herton DLX-1OM, concebido no Brasil, mas fabricado na China. Você quer saber mais desse violão? Então vem comigo aqui para esse vídeo. Se você não sabe, eu sou luthiero, Lucas Campoy, construo violões. Você pode também construir o seu. É só clicar no link abaixo aqui e aproveitar a promoção lá de desconto no meu curso online. Você vai adorar, eu tenho certeza disso. Você tem 7 dias para testar e o acesso é vitalício. Gostaria também de agradecer a Harmonia Musical por me ceder esse violão aqui para poder fazer esse vídeo para vocês. Vocês podem acessar o site deles aqui, clicar no link e comprar diretamente com eles. Eles enviam para o Brasil inteiro. É a maior loja de instrumentos musicais da América Latina. Contar um pouco da história da Herto aqui, pelo o que eu li, pelo que eu ouvi dizer. Ela é brasileira, mas tem aí a assinatura do João Cacias, um grande amigo meu, um grande abraço, João. Os violões são construídos lá na China, conforme o projeto que eles passaram para uma fábrica que tem por uma excelente construção. O violão tem um acabamento excepcional, assim. Sem sombra de dúvidas, a gente fala de um tampo em Sitka Spruce com uma qualidade 5A, assim como o site nos fala. Ele tem as laterais e fundo em Ovanco. E o que eu vi no site que eu achei muito interessante é que as laterais elas são triplas. É uma construção um pouco mais nova que traz um pouco mais de projeção para o instrumento. Pelo menos quem constrói com essa pegada nos relata isso, né? Eu não faço esse tipo de construção, mas o pessoal fez aqui nesse instrumento. A escala e o cavalete aqui são em ébano, dá para ver que a madeira muito, muito bem selecionada. E o braço, eu não tive a informação no site, mas eu vou verificar e vou colocar para vocês aqui nas informações do vídeo. Algo que eu achei muito legal, muito interessante nesse violão foi a questão da espessura, a espessura do corpo dele. Inclusive, os meus violões eu adoro fazer com essa construção, porque é um pouco mais fino. Então, o violão, quando ele está no colo, ele fica muito agradável. Ele não fica um violão muito, muito longe de você, sabe? Assim, ele fica bem próximo. Tem uma pegada bem assim. Bem aconchegante, digamos assim. A escala, o raio da escala do braço é de 16. As escalas são muito bem feitas, inclusive tem aqui, são gotô, as tarraxas são gotô, são de excelente qualidade. Esse aqui é um OMDLX, uma orquestra. Ele possui captação também, uma Fishman. Nesse momento eu vou então tocar algumas músicas para vocês aí, dedilhando, fazendo paletadas. E no final eu venho com as minhas conclusões, eu falo o que eu acho do violão, quais são os pontos que eu acho que poderiam ser melhores. Beleza? Então fica no vídeo aí e escuta o som do violão sendo tocado. Agora com paleta. As minhas considerações é que é um violão muito, muito bonito. Ele tem mais uma vez um acabamento fantástico,
um som, um timbre muito, mas muito equilibrado. Eu gostei bastante. Realmente ele projeta muito bem. Ele tem uma tendência de mais médio agudo, ressalto também do grave, pouco mais tímido, mas ele tem também um gravezinho. É um som muito bonito. Eu, para mim, é um equilíbrio aí perfeito, perfeito. Eu gostei bastante. O único contra, ao meu ver, tá, gente? É, eu vou dar a minha opinião totalmente profissional. Eu aqui não vou esconder nada de vocês, mas o que eu não gostei nesse instrumento, que eu acho que poderia melhorar, é a questão do ajuste do instrumento. Eu achei aqui em cima um pouco pesado, tá um pouquinho pesado pro meu gosto. E a parte do rastilho também pode ser um pouco mais baixo. Só que esse violão, ele já tá bem no limite. Ele ainda tem uma possibilidade de ajuste, mas é bem pequena. Para você que toca bem pesado, eu acho que já está bem ok a regulagem que ele vem de fábrica. E sim, você consegue fazer um ajuste fino se também, você também gosta de tocar um pouco mais leve. Beleza? Eu acho que esse é o único ponto que eu tenho para fazer assim. Acho que o que poderia melhorar mais, pelo menos no instrumento que eu tenho aqui no meu colo. Beleza? Isso pode variar. A gente tem que lembrar que são instrumentos produzidos em escala, então pode ser que eu tenha pego um violão que tivesse um ajuste um pouquinho mais pesado. Lembrando, a minha opinião é totalmente imparcial e um outro defeito desse violão é dele não ser meu. Eu espero que você tenha gostado desse review. Se você quiser aí saber de mais algum violão, se você quiser que eu faça mais algum review, por favor, deixa aqui embaixo e não esquece de deixar o seu joinha para mim e de seguir o meu canal aí, beleza? No mais é isso, um forte abraço para você e até a próxima.